Se vocês imaginarem, e o vento levou. E o vento levou, e o vento levou. O que é um marco, né, do cinema, da história do cinema, do mundo inteiro, do inteiro, né? É uma coisa gigantesca e maravilhosa. Três diretores foram despedidos pelo Celso Mello. E ele deixou o filme, existe um memorândum dele, que eu tenho um fascínio no livro sobre ele, em que ele diz para toda a equipe do E o Vento Levou, que a única pessoa que pode responder que não for ele é o diretor de arte, que é o William Cameron Mises. Né? O próprio Sternberg, ele foi admoestado, quase despedido do primeiro filme que ele fez nos Estados Unidos, eu não me lembro o nome, sabe por quê? Porque ele deixou numa sequência de uma cenografia um banheiro com a porta aberta que aparecia um trono, uma privada. Ele quase foi despedido. Que os produtores assim, ator não vai ao banheiro. Estrela de cinema não tem banheiro, não vai ao banheiro. São deuses, entendeu? É verdade, gente, é verdade. Né? Então, vocês prestem atenção. A Metro-Goldwyn-Mayer, por exemplo, ela tinha um estilo chamado Grand Bourgeois. Né? E era o Sergei Gibbons, que era o papa do estilo da Metro-Goldwyn-Mayer. Os diretores só faltavam enlouquecer. O John Ford conta que uma vez ele estava fazendo um filme, e era um filme assim meio on the road, era um bando de boêmios, de rapazes ricos, e que saíam no carro para jogar golfe em vários lugares, em vários campeonatos. E tem uma sequência em que eles param num bar de beira de estrada, né? E esse bar, claro, lá o Sergei Gibbons viu o bar e desenhou o bar. Quando eles chegaram para filmar, o John Ford foi ver o bar todo de metais, nickelados, entendeu? Escadarias de mármore, um bar de beira de estrada. Ele só faltou enlouquecer, tá entendendo? Que era um bar de meio de estrada, sujo, poeirento. Nossa, esse que é o bar, é esse bar. E foi aquele bar, entendeu? Porque era o estilo da Metro, né? Se você pensar uma companhia, uma empresa como a Warner, que era a Art Deco, né? Que era uma visão diluída da Bauhaus, né? Que naquela época estava em plena ascensão, né? Em plena moda. E havia, por exemplo, a Gloria Swanson, uma grande atriz, né, do cinema mudo, uma estrela dessas. Sei lá, nem existe ninguém, tá entendendo? Nem a Julia Roberts, nem a... ninguém que chegue aos pés do poder que essas mulheres tiveram. Agora a Swanson foi fazer um filme que ela disse, eu quero tudo moderno, que ela voltou da Europa e se apaixonou por um jovem arquiteto na França. Ela trouxe o arquiteto com ela para desenhar a casa dela nesse filme que se chama The Gay Divorcee. E esse arquiteto fez uma experiência fantástica, foi a primeira vez que se viu uma sala com um vão enorme, um piano de cauda e uma escadaria no meio, sem nenhuma coluna de sustentação, né? Quer dizer, arquitetonicamente possível. Né? Há outros exemplos, né? Por exemplo, o filme The Fountainhead, eu não sei como é o título em português, é um filme sobre um arquiteto, é muito baseado na vida do Frank Lloyd Wright, né, que é o Gary Cooper que ele interpreta, e ele é um arquiteto experimental e que está abrindo caminho e fazendo sucesso, e um dos projetos dele é um desenho que foi criado pelo diretor de arte, que era o Edward Carrère, que é um edifício que até hoje existe em todas as cidades do mundo. É aquele famoso edifício, quatro colunas e prateleiras. Esse edifício foi criado pelo Edward Carrère para esse filme. Era um projeto que aparecia e depois o edifício aparece construído. Só que, na época em que ele fez isso, ele foi criticado, chamado travesti de arquiteto, por todas as revistas de arquitetura da época. Entendeu? Esse Eduardo Carrère tem uma outra história muito interessante com Alfred Hitchcock.
O Alfred Hitchcock foi fazer Diz que M para Matar. Diz que M para Matar. Já? Pois é. E ele trata de um casal, né, abastado, que mora em Maida Vale, que é um bairro, né, nos anos 50, foi um bairro muito luxuoso em Londres, que é a Grace Kelly e o Ray Milland, né. E eles moram nesse subúrbio, né, chiquérrimo, e o Hitchcock queria, ele tinha essa teoria, né, das mulheres que pareciam montanhas de neve, mas que na realidade eram vulcões disfarçados. E ele achava que a Grace Kelly era uma dessas mulheres. Então, ele queria que aquela cara angelical, princesa e tudo, ele queria que ela, na primeira cena, estivesse vestida com um peignoir vermelho. Né? Quando o Eduardo Carrera viu isso, ele disse, não pode. Era a sequência do café da manhã, né? E ele disse, não pode, essa mulher morando nessa casa, tendo o dinheiro que ela tem, ela, quem veste um peignoir vermelho nos anos 50 era uma prostituta, não era a Grace Kelly morando em Maida Vale, né? Aí foi a discussão, a gente quer a primeira sequência com ela de vermelho e o Eduardo Carrera dizendo não pode, né? E a tendência do estúdio, é claro, era apoiar o diretor de arte, né? Então, encontraram uma solução. O Eduardo Carrera abriu um jornal, a Grace Kelly está lendo um jornal, você quase não vê o que ela está vestida, e na sequência, quando ela lê a notícia que o amante dela está chegando em Londres, né, corta para quê? Um baita de um close, de um beijo em que ela está vestida com um vestido de renda que eu vi, um vermelho sangue. Entendeu? Para mostrar o caráter dela.